país o futebol ligou, até gringo sambou, tocou Neymar é gol. Ô minha pátria amada, idolatrada, um salve à nossa nação. E através dessa canção, hoje posso fazer minha declaração. Entre house de boy, bem que vi ela jogando bola dentro da favela. Hoje tem Brasil. Haja coração. Vamos vencer. Custe o que custar. Aqui é o Brasil. Ao revés. Agora que tá tenso. Tá tenso. E você, não gostou? Tá tenso, né, Rael? Tá tenso. Pega lá mais pra mim, Lolo. Vem mais, Lolo. Tá tenso, né, avô? Tá tenso. Quem é pai? Bora, avô, caminhar, bora. Bora. Se ela subiu, quer não. Acho que um dos ajustes que precisa, é exatamente você ter o apoio maior aqui. Mas, gente, sobrou meio mundo e tô pedindo ainda. De avoador, que eu botei pra inteirar o avoador. E os meninos não gostou muito da ideia, não, viu? Doida pra sair o gol pra nós gritar Brasil, Zil, Zil, Zil. Né, Rael? Sim, eu também, tô toda linda esperando esse gol, mas eu tô chateada já. Eu quero ficar passeando e o povo tá todo no canto, vovó. Puxou atrás, Brenner.